era um homem qualquer. Ele era um deus. Depois de salvar o planeta Terra 500 vezes, o Thor partiu em uma nova jornada. Ele entrou em forma. Passou de corpão de pai para corpão de deus. Como foi o treino do Chris Hemsworth para Thor 4, Amor e Trovão? E como ele passou de corpão de pai para corpão de deus? Vem comigo que eu vou contar tudo para você. E aí galera, beleza? Rodolfo William aqui. Thor, Amor e Trovão foi um dos melhores filmes que eu já assisti da Marvel. E você aí, já assistiu? O que você achou do filme? Comenta aqui embaixo. E olha só, recentemente na sua rede social, o ator postou parte do treino que o fez passar de corpão de pai para corpão de Deus. Dá uma olhada nesse vídeo que o Chris postou. Chris had his first meal at 8:30, gone for meal two now. He eats 10 meals a day, so that brings him up to around 4,500 calories a day. The way I go by it is literally I feel sick. You feel sick? Not yet. Keep eating. Keep eating. Just before and after with this center program. Você viu aí no vídeo que o treinador dele utiliza diversas aptidões físicas colocadas de maneira estratégica dentro da periodização para que ele alcançasse a sua melhor forma física. Inclusive, uma das estratégias bem interessantes que ele coloca é o treino de oclusão, que nada mais é que o treino de restrição de fluxo sanguíneo, que é bem interessante aí para aumentar o volume dos braços. Se você quiser entender como funciona esse tipo de treino, nós já fizemos um vídeo aqui no canal e eu vou deixar o card aqui em cima, beleza? O treinador dele, Lutz Zouk, falou que o treino foi dividido em duas partes. A primeira parte priorizava a hipertrofia, com exercícios de cargas muito pesadas e poucas repetições, para garantir o máximo de desenvolvimento muscular. A segunda parte consistia de treinos em formato de circuito, com o objetivo de queimar gordura, porém com o cuidado de preservar a massa muscular, disse o treinador Lutz Zouk. E é o que o ator mostra bastante, né? Ele trabalha com exercícios de força pura e depois faz treinos combinados, com exercícios combinados. Isso aí acaba sendo bem interessante, por quê? Porque as fibras do tipo 2, que são mais hipertróficas, ou seja, que dão mais ganho de massa muscular, elas são principalmente mais ativadas com treinamento com cargas mais altas. Porém, a pior parte disso tudo é manter os ganhos, né, com a rotina de gravação e também com a dieta. E segundo o treinador dele, as cenas que tiveram um físico mais à mostra foram gravadas primeiro e depois foram as outras cenas. Já na questão dos treinos circuitados, com exercícios de explosão, corda naval, carrinho de peso, a grande dificuldade da maioria das pessoas é manter a aderência a esse tipo de treino. E eu falo isso por experiência própria com meus alunos. Porque você manter a aderência a esse tipo de treino por um longo período é muito difícil, porque a dieta tem que estar muito bem ajustada com descanso para que o corpo não fique estafado com esse tipo de trabalho. Por isso é uma estratégia que tem que ser bem elaborada. E se você aí não sabe qual é a estratégia ideal para você e quer passar de corpão de pai para corpão de Deus, clica aqui no link da descrição que eu e o Thiago vou montar um treino personalizado para você. É isso mesmo. Clica aqui no link e saiba mais. Em uma entrevista para a Disney, o ator afirmou que além da musculação, incluiu natação e artes marciais. Hemsworth disse que o seu físico para Love and Thunder é o maior e mais definido de toda a sua carreira. Foi particularmente difícil, porque o peso que almejávamos estava muito acima de onde eu estava antes. Este físico é provavelmente o maior e mais definido que eu já tive. 12 meses em que eu estava em casa apenas treinando. Tentávamos nadar sempre mais, depois mais artes marciais e ajustar o número de calorias. Foi uma exploração muito divertida. Eu gosto de malhar,
Tornou-se um hobby agora. Me permito viver uma vida plena e brincar com meus filhos, surfar e fazer todo tipo de coisa. Foi uma tarefa árdua em certo ponto. E agora se tornou um vício. Eu amo isso, contou o ator. É, realmente o cara tá shapeado demais. E aí você, faria um treino do Thor? Comenta aqui embaixo. Já aproveita, já deixa seu like e se inscreve no canal, beleza? Tamo junto, um forte abraço.